Xinliang, da República Popular da China. É o arqueiro de 19 anos, o arqueiro mais novo a participar desses jogos, número 96 do ranking mundial. Marcel Pavlik, da Eslováquia, tem 40 anos de idade e é o número 2 do ranking mundial. O senhor juiz Adam Martinez, o juiz de linha da competição, indicando a Marcel Pavlik, no alvo 2, que ele irá iniciar a disputa. Primeira série desta terceira disputa da quarta de finais, 10 pontos de Marcel Pavlik. Dez pontos também de Xinliang. Mais 10 pontos de Marcel Pavlik. Dez pontos, Xinliang. Temos aqui dois grandes arqueiros mostrando por que vieram até esta fase das disputas do tiro com arco. 4 flechas de 10 pontos no alvo até o momento. Pavlik, mais 10 pontos. Pontuação perfeita nesta série. A Xinliang responde igual, 10, 10, 10. Impressionante. Aqui é a Xinliang, no alvo 1, disparando uma série perfeita também. Suas flechas se chocando no alvo. Marcel Pavlik se prepara para o primeiro disparo da segunda série. Já colocou 3 flechas consecutivas no 10. Marca 9 pontos agora em seu primeiro tiro. A Xinliang se prepara para o seu quarto tiro destas séries. E faz o seu quarto 10 consecutivo na disputa. De Marcel Pavlik. A Xinliang, perfeito até o momento. Se prepara para o quinto disparo da disputa. Ele marca mais 10 pontos. Muito compenetrado, ele não esboça o menor tipo de emoção em seus disparos, o chinês A Xinliang. Mais 9 pontos de Marcel Pavlik.
9 pontos nessa última flecha, na verdade, não marcando 10 pontos, ele marca 29 pontos. Dar início à terceira série da disputa, temos a Xinliang vencendo por 59 a 56. Marcel Pavlik marca 8 pontos. After 6 arrows, a Xinliang with 59 points. Now for the 7th arrow of this match, 9 points. 68 points, Xinliang, 64, Marcel Pavlik. Ten points for Pavlik. Ten points for Xinliang. Eight arrows in the target, just two of them with 9 points. See you now. Possível 10 pontos de Marcel Pavlik. A Xinliang largou um pouco fora do centro do alvo no momento em que solta sua flecha. Ele tenta repor, direcionando, movimentando seu braço no último momento, mas marca apenas 8 pontos na última flecha. 27 pontos nesta série, 27 também de Marcel Pavlik. Temos 3 pontos de vantagem de Xinliang, 86 a 83. Target 1, 9x8, target 2, 8, 10, 9. Mais um combate de quarta semifinal, valendo uma vaga para semifinal. Temos aqui China e Eslováquia. Essa série terminou empatada, tem ali a vantagem ainda do After 9 arrows, we have 86 points for Xinliang, 83 for Marcel Pavlik. Now beginning the fourth end of this match. And the wind is still blowing hard here in Sambódromo, making very hard to aim at the target for both the archers. Points for Marcel Pavlik. Ten points for Xinliang. Oito pontos de Marcel Pavlik, depois de disparar 10 pontos em sua primeira flecha. A Xinliang agora preparando para o segundo tiro, marca 9 pontos. 9 possível 10. Dez pontos de Pavlik.
28 pontos para o arqueiro da Eslováquia. A Xinliang tem 19 pontos acumulados no momento, marca mais 9. Extraoficialmente, 28 pontos para o chinês. 114 a 111. Você que está acompanhando a nossa Target Rádio 2016 pelas 96,9 FM, está gostando das competições de hoje? Nós temos muitas emoções ainda pela frente. E se você quer deixar comentários, fazer perguntas ou elogios, mande sua mensagem pelo Twitter usando a hashtag Target Rádio 2016. Série dessa disputa, Marcel Pavlik vai seguindo atrás por 3 pontos e ele começa a disparar nesta série. Marca 8 pontos na primeira flecha. Nove pontos de Xinliang, bem pertinho do 10. Marcel Pavlik tem agora 9 pontos, 17 no total nesta série. Nove, possível 10 pontos de Xinliang. 132 a 128 em favor do arqueiro da China. Última flecha de Marcel Pavlik agora. 10 pontos. Pontos e fecha a disputa. Xinliang, 142 a 138, avançando então para a próxima fase, a fase de semifinais. Xinliang, vitória do arqueiro da República Popular da China,